Bom pessoal, hoje temos aqui um smartwatch espetacular, um novo smartwatch que saiu, que é o GMUV GW05. Como se vê aqui, é um smartwatch que já vem com sistema operativo Android. Portanto, é um smartwatch que traz Wi-Fi, 3G, traz portanto Bluetooth. Como é óbvio, porque é um smartwatch e telefone, portanto permite-nos a colocação de um cartão no nosso SIM para podermos fazer chamadas. Podemos adquirir este espetacular smartwatch no site do guiabest.com, que irei colocar o link em baixo para quem quiser aceder. Portanto, será um smartwatch que tem ainda a versão Android 4.4. Daí ter um preço bastante agradável de 43€, apenas 43€. Mas ao contrário dos outros smartwatches que nós temos visto com Android, que não trazem câmara, este traz uma câmara fotográfica, o que faz dos smartwatches um smartwatch muito mais agradável para aqueles que gostam de tirar fotografias, ter essa possibilidade de tirar fotografias. E aqui poderão fazê-lo num smartwatch que tem a versão Android. Para dizer que, portanto, temos aqui olhar já um pouco para as características. Este é um smartwatch que tem um ecrã de 1.54 polegadas, vem ainda com a definição de ecrã 240x240 pixels, tem um CPU MTK6572 dual core de 1.2 GHz, vem com 512 MB de RAM, 4 GB de memória ROM, Bluetooth 3.0, portanto. É um smartwatch que já traz todo o tipo de aplicações que nós queiramos, ou mesmo gostemos de ter num smartwatch. Portanto, podemos instalar tudo o que seja do sistema operativo Android, que são muitas aplicações. Podemos ter logo a meteorologia e recebê-lo logo por Wi-Fi. Podemos ter logo o GPS, que é importantíssimo para quem gosta, para quem não se quer perder ou quem quer ter algo para se ajudar a direcionar. Portanto, já é leitor de vídeo, traz leitor de tudo e mais alguma coisa. Podemos instalar o YouTube, todo tipo de aplicações que queiram. Portanto, é multilíngua, portanto, traz todas as línguas que podemos configurar. E traz uma bateria de 300 mAh. Vamos só dar aqui uma olhada para ver se todas estas características se verificam. O que podemos aqui já observar, que traz o tipo pulseira convencional deste tipo de smartwatch. Portanto, a câmara é frontal, tanto é na parte inferior a câmara. Portanto, o carregamento será em micro USB, botão lateral. Este smartwatch é um smartwatch que traz a pulseira agradável ao toque. O tipo de estrutura também parece ser bastante resistente, daí ele ser ligeiramente mais pesado do que aqueles smartwatches que normalmente têm umas características muito fraquinhas. Aqui, portanto, a marca traz o cabo micro USB para USB branco. Traz logo uma película para nós aplicarmos no ecrã. Uma película para evitar riscos de danificar. Traz a bateria que vem protegida e que nós agora iremos colocar no nosso smartwatch. Vamos tirar aqui a película só para ressaltar que realmente aqui indica que a bateria são de 300 mAh. Portanto, é dos smartwatches que vimos com menor bateria. Vamos aqui abrir o smartwatch pela lateral, que é o. Portanto, para ressaltar que só tem entrada de cartão nano SIM, portanto, nada de pensar que este tipo de smartwatch viesse já com entrada de cartão micro SD, seria espetacular, mas não traz. Portanto, teremos que conviver com isso. Só aqui aplicar a bateria para podermos verificar todas as funções deste smartwatch. Portanto, vamos ver então o aspecto deste smartwatch.
Portanto, traz-nos logo aqui o Game Move. Vamos usar aqui a luz que é para nos ajudar a observar. Para lembrar que tivemos já outra versão do GV, que nós já fizemos o review, e agora temos esta nova versão. O outro GV é o GV que tem um aspecto semelhante ao DZ09. Este, portanto, tem um aspecto semelhante ao X6, ao X1, X1S. São outros smartwatches também com a mesma conformação. Portanto, isto parece também um smartwatch da Apple, vem com esse aspecto. Portanto, um ecrã vê-se aqui que parece um ecrã Edge, aqui com os bordos ovalizados. Portanto, vem com esta face lógica que nós aqui deveremos poder substituir. Vamos contar então as faces lógicas que traz. Uma, duas, tem aqui uma dos Minions, que já traz a metodologia, que é muito bom. 3, tem esta aqui que é espetacular, do Iron Man. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47 faces de relógio, meus amigos. Que é extraordinário. Um smartwatch que vem com 47 faces de relógio. Bom, nós puxando para o lado esquerdo, temos sempre as notificações, que aqui nos diz que não tem cartão SIM, aqui não temos mais nenhuma notificação. Para puxando de baixo para cima, portanto, para ver o que está em baixo, temos aqui, podemos alterar o som, por aqui as definições, como se o Bluetooth está ativo, se as funções wireless, a data, a hora, a language input. Portanto, este poderá ser, portanto, ele irá configurar consoante o nosso telefone também. O som, o display, podemos pôr o brilho, está no máximo, podemos pôr no mínimo, o brilho no mínimo, meu Deus, vamos aumentar aqui o brilho, vamos pôr no máximo. Portanto, neste caso, para o ecrã entrar em modo de standby. Portanto, temos aqui que já vimos que podemos configurar o brilho aqui ao lado esquerdo, o SOS, podemos aqui colocar, se queremos, com som, a vibrar sem som. Depois, para o lado direito, temos o pedómetro, que é comum. Temos o dial para podermos ir o registro de chamadas e mensagens. Temos depois aqui a metrologia. Que neste caso temos desligado. Neste caso ainda não vamos querer utilizar. Depois temos aqui o pedómetro. Portanto, para quem não viu, temos o pedómetro. Que podemos ver os nossos movimentos de para cima. Temos, portanto, para ligar ou ativar o Wi-Fi.
O ativar o Bluetooth, código QR, se tem que buscar cartão SIM. Depois, carregando, tocando uma vez, portanto, tivemos que ter aqui um fundo com o planeta, portanto, traz um fundo extraordinário. Isto está dividido em aplicações principais, tem o tracker, portanto, que será do pedómetro, o fan fit, o clock, os settings, as comunicações, o sleep, o audio center, portanto, para a gravação de voz e para ouvir as músicas MP3, a câmara, que será para a câmara remota e para a câmara fotográfica frontal. Para quem quiser, pode-se ver que é só a qualidade da câmara. Tem uma boa qualidade, certo? É lá. Tem uma boa qualidade. Tanto câmara de vídeo e câmara fotográfica. Aquilo de ser apenas. Portanto, só carregamos, tocamos uma vez no ecrã e ele vai para os menus principais. Portanto, temos o Art Reminder, que será o Stand Up e o Water. Temos o Tools, temos o Weather para configurarmos a meteorologia. Temos o Remote Control para controlarmos, portanto, a conexão com o Bluetooth. Para bloquearmos o telefone, podemos ter que fazer aqui várias funções. Que aqui é que temos tanto a câmara remota, controlar o telefone, a música remota. Aqui temos todas as funções. Eu estava a dizer como é que ele veio para trás sem ter que. Bom, portanto, vale a pena. Watch Manager para nós podermos ver os nossos downloads e configuramos as nossas. Vemos os nossos downloads e tudo que temos nós dentro do nosso disco. Temos aqui a Multimédia Center, portanto, para ver os nossos vídeos. Temos o estilo, portanto, o estilo de face do relógio. Temos o Facebook, o Twitter, o WhatsApp já vêm pré-instalados. Comunicações. Portanto, FanFit. Código QR está aqui. Podemos ver já o tracker. O que é que traz o tracker? Traz só o nosso pedómetro. O relógio podemos. Ah, no relógio podemos configurar o alarme, portanto, o stopwatch e o timer. Nos settings, vamos aos settings, portanto. E estava aqui o que eu estava a tentar descobrir é se este nosso smartwatch traz aqui o browser, muito bem, calculadora, e como se vê, temos que escolher o tipo de navegação, que é muito interessante. Watch Manager. Portanto, quando nós vemos dos 4 GB, temos apenas 1,27 GB disponível, o que não é muito. Downloads, não temos aqui nada de downloads. Bom. Isto não traz. Bom, que eu estava aqui a tentar descobrir se isto trazia o Play Store. Portanto, podemos pôr em lista. E mesmo pondo em lista, podemos escolher aqui o tipo de. Portanto, o que eu queria descobrir é onde é que nós temos.
podemos aqui, é o gestor de aplicações, nós podemos remover as aplicações. Portanto, para instalar o Play Store, teremos que fazer download através do browser, provavelmente. Podemos fazer download do Play Store pelo browser. Bom, e é isto que nós temos hoje para este tipo de smartwatch, que é extraordinário. Espero que tenha ajudado a conhecer aqui este novo smartwatch, o GW05, e que todos possam adquirir, porque realmente, em termos de qualidade, é um smartwatch com grande qualidade e um preço extraordinário.